Bahia. Agora são meio-dia e nove. Estamos na Avenida Brigadeiro Luiz Antônio com a Avenida Paulista. E carros passando no meio do protesto de forma irresponsável. Os governantes do país deixam, não fecham a Avenida Paulista para um movimento desse. Se vocês olharem aqui, a Paulista já está tomada de um lado. Nós vamos mostrar para vocês que ao fundo poderão ver o MASP. Os governantes se acharem responsáveis e não fechar, sabendo que o movimento foi avisado. Isso já, a atitude beira a falta de responsabilidade, sem se preocupar com a vida humana. Só ainda não colocaram faixa de 50 km por hora aqui, mas o resto eles estão conseguindo fazer. A polícia militar fazendo seu papel, que é de proteger o cidadão, mas a atitude irresponsável de não fechar o segundo lado da Avenida Paulista. Paulista, na cidade de São Paulo.
Fora PT, a população paulista está reivindicando a saída do partido do PT, da senhora Dilma, do prefeito Haddad. Que gosta muito da democracia para eles somente. Tanto é que colocam, não fecham a Avenida Paulista numa atitude irresponsável contra o povo paulista. Olha a quantidade de carros que estão passando na Avenida Paulista, no mesmo momento que há um protesto. Isto é falta de sensibilidade dos governantes em deixar que esses carros passem. Há um enfrentamento até com ciclistas. É um problema muito grande. Aqui também o movimento federalista, que quer reinventar o Brasil, que me parece que é uma das únicas soluções para o nosso Brasil. Não dá. Não tem pessoas honestas . A polícia aqui de trânsito assistindo tudo. Povo pedindo reformas que já se fazem até necessária. Não dá mais para continuar roubando. O governante é pego roubando, logo em seguida ele continua roubando, e quando ele é condenado, para resolver o problema, troca-se o juiz, e o novo juiz diz que o roubo não era roubo, era só um roubinho. Isso é uma atitude muito usada pelos nazistas, que era a chamada ditadura judiciária. Assim como Mussolini, no fascismo, tinha a ditadura parlamentar, onde se fazia leis para enquadrar os inimigos. E aqui no Brasil troca-se os juízes, que é o que o nazismo fazia, e condenava a pessoa ou absolvia de acordo com os interesses. Porque poucas pessoas sabem que existe a ditadura normal, onde as pessoas tomam conta do judiciário, legislativo, mas às vezes
há o movimento somente do judiciário. Vocês prestaram atenção, o ciclista no lugar, eu tenho que andar na rua porque o ciclista vai andar ali na calçada. E ele reclamou também. O senhor Haddad acaba de inventar o pedestre na rua e o ciclista na calçada. Isso é uma gozação que... inaceitável. Senhor, abençoe o nosso país, porque não tá fácil. Olha ali um caminhão passando no meio da população. Que é isso? Deve ter algo de errado. Nós estamos mostrando as manifestações na Avenida Paulista, embora o horário combinado seja às 14 horas, nós já estamos aqui em frente ao prédio da Fiesp, que é o prédio das indústrias. Vamos começar respeitando a ciclovia, amigo. Isso. Ou seja, o pedestre não tem mais aonde ficar. Isso deve-se ao senhor Haddad. O povo sobra a rua mesmo. Vocês viram? É o que o Haddad fez de forma irresponsável, colocando o ciclista na calçada e o povo na rua. Olha que maravilha eles conseguiram fazer. Obviamente que não é uma atitude triste esta. Lógico que todos têm direito a lazer, mas hoje é um dia de manifestação do povo brasileiro e o enfrentamento que existe entre o ciclista e o povo. Você já imaginou se tivesse um cadeirante usando ali? Apito, apito. Assistindo.
Estamos chegando ao MASP. O evento ainda vai começar, embora já se sabia que a partir das 10 horas o povo estaria chegando de forma irresponsável. Os carros circulavam na Avenida Paulista, assim como as bicicletas, tirando aonde as pessoas vão andar. Isto é o trabalho feito por governantes irresponsáveis. Não tem sensibilidade. Aqui nós estamos vendo o prédio do MASP, onde já tem um caminhão atravessado, fechando a avenida. Esse deverá ser um dos pontos de encontro para depois fazer início da passeada. Também é um absurdo esse negócio de querer militarismo, né? Também é falta de responsabilidade. Isso, quem passou pela ditadura sabe o que é. Isso é molecagem também, né? Passando aqui nesse manifesto na Avenida Paulista.